Há muito tempo o homem se desconectou da natureza. Se antes a gente caçava para comer, sentia cheiros, observava e percebia os fenômenos da natureza, com o desenvolvimento da humanidade, a gente deixou isso tudo para trás. Asfalto, derrubada das matas, poluição, nosso dia a dia, construção de prédios e cidades, isso tudo afastou a gente da natureza. Falar sobre meteorologia é um pouco falar sobre essa reconexão. Eu te convido a vir com a gente nesse vídeo. Pessoas mais antigas ou que vivem em cidades do interior, ainda poucas têm o hábito de observar, por exemplo, as nuvens. E elas podem dar uma série de sinais para a gente, uma série de perspectivas sobre o que está acontecendo, claro, e o que vai acontecer com o tempo. O vento é outro desses elementos. A gente perdeu o hábito, inclusive, de saber que direção. Da onde ele está vindo, para onde ele está indo, os pontos cardeais, norte, sul, leste, oeste. Você sabe na sua casa onde fica o norte, o sul, leste, oeste? Vamos lembrar, né? Para frente, norte, para trás, o sul, claro. A sua direita, leste. A sua esquerda, oeste. Então, procura pegar a bússola e dar uma localizada na sua casa. O cheiro, né? Quando o vento traz um tempo de chuva, a gente percebe. Pelo cheiro, a gente fala está ah, com cheiro de chuva, porque a umidade vem trazendo, vem modificando esse vento que antes estava mais seco. A temperatura esquentou, esfriou, deu aquele abafamento logo antes da chuva. Já reparou que isso acontece? Por que, que essas coisas acontecem? A gente precisa observar com mais atenção a natureza para poder entender um pouco sobre meteorologia. Então no vídeo de hoje eu vou explicar para vocês algumas maneiras da gente observar isso é, com dados científicos e depois vou convidar vocês a fazerem essa relação com o dia a dia de vocês. Aprender um pouco sobre meteorologia significa a gente observar esses fenômenos com mais atenção. Então eu vou convidar vocês, a partir desse vídeo, para acompanhar esses fenômenos meteorológicos não aqui no vídeo, mas no dia a dia. É, vou dar umas dicas para vocês de como vocês fazerem essas observações e pedir a vocês acompanhem, aprendam através da prática. É nisso que se baseia o vídeo de hoje. Então pessoal, esse tipo de nuvem né? e aqueles outros mais ali abaixo, mais lá no fundo, são conhecidos como rabo de galo por motivos óbvios, né? Eles... É, indicam a entrada ou a saída de uma frente fria. Em geral a entrada. Na verdade são é, flocos de gelo, estão a mais de três, quatro mil metros de altitude. E parece nuvem daqui. É, e eles vêm do sul. Aqui eu estou na minha casa, a minha casa ela é orientada no sentido norte-sul. A frente da minha casa é essa aqui. Está para o norte. O fundo dela sul. E ali, como vocês podem ver, elas estão ah, todas raiadas, vindos, vindas do sul. Então, essa é uma... um aviso da natureza que a gente precisa ficar atento da entrada de uma frente fria. Quando a gente fala em meteorologia, a gente está falando sobre fenômenos meteorológicos, chuva, vento, pressão. Então a gente precisa compreender esses fenômenos, o funcionamento, o mecanismo deles, para a gente poder entender como é que as coisas ocorrem e até como elas vão ocorrer no caso de uma previsão. Quando a gente fala de previsão, a gente precisa entender que. Como fenômenos meteorológicos, eles estão em constante mudança, 100% do tempo eles estão mudando. E às vezes a previsão é só uma previsão e ela falha. Muitas vezes a gente vê a previsão do tempo e diz: vai chover e não chove. Ou a gente diz: tempo bom e chove. <laughs> então vamos entender direito por que, que isso funciona, vendo alguns fundamentos é, na prática. Eu convido você a baixar, e vou deixar um link aqui embaixo, de uma postila bem legal sobre meteorologia, eu não vou ficar entrando em detalhes técnicos, mesmo porque eu não sou especialista. O meu conhecimento vem da prática, do tempo que eu velejava, e eu vou passar esse conhecimento prático, um pouquinho dele, um pouquinho que eu tenho, para vocês. Mas essa postila que eu estou deixando aí tem todos os fundamentos e é bem legal para você compreender o que, que a pressão aumenta, e aí a temperatura aumenta junto, a direção do vento, por que, que ele gira de um lado, gira para o outro, sob determinadas circunstâncias. Em geral, as pessoas se preocupam com os fenômenos mais imediatos. Vai chover hoje, vai chover amanhã, vai fazer frio, vai fazer calor, como é que vai estar a umidade? São essas as três preocupações básicas das pessoas no dia a dia, por uma questão prática. Vou levar gasalho, não vou levar gasalho, vai chover, vou levar um guarda-chuva, não, vai estragar o meu fim de semana, vou para a praia, não vou para a praia. Para a gente poder perceber esse tipo de previsão mais imediata, existem vários sites. A gente costuma ver um jornal, consultar o Google, consultar algum site que a gente goste e ver essa previsão mais imediata. Como é que funciona essa previsão mais imediata? Os institutos de meteorologia captam dados meteorológicos, colocam em modelos dentro de computadores e esses Dados meteorológicos saem desse computador através desses modelos meteorológicos com essa previsão do dia a dia. Que dados são esses? São dados de pressão atmosférica, vento, quantidade de vento, direção do vento, velocidade, temperatura, temperatura na superfície, temperatura mais para cima, tantos metros de altitude. Esses dados são captados no Brasil inteiro e no mundo inteiro. Existe um intercâmbio entre os países, eles trocam esses dados para que essa previsão seja mais precisa possível. Aliás, esse é um outro detalhe importante: quanto mais dados, mais captação de dados por quilômetro, mais precisa é essa previsão. Dessa maneira, no Brasil, por exemplo, o principal captador de dados meteorológicos é a Marinha do Brasil e os institutos de meteorologia que possuem estações meteorológicas. A Marinha do Brasil possui estações meteorológicas em ilhas afastadas, em boias que ficam fixas em locais no oceano, em navios e estações que ficam em terra. Da mesma maneira, os americanos, por exemplo, colocam é, estações meteorológicas em aviões é, de rota comum, aviões comerciais, depois esses dados são todos passados para uma central, a NOAA nos Estados Unidos, a Marinha do Brasil que faz essa centralização aqui. E eles são trocados, e esses dados constituem a principal fonte de informação desses sites de meteorologia. Então se a gente compreender um pouco sobre como a gente vê e tiver acesso a esses dados captados mais na sua origem, e entender como é que eles funcionam na sua dinâmica, a gente pode compreender melhor porque que essa previsão dos sites se dá da maneira que ela se dá. Muitas vezes esses computadores eh, têm dados que são disponibilizados, mas entre o computador disponibilizar os dados, isso ir para a televisão e para o site, os fenômenos mudaram e aí não deu tempo das pessoas fazerem essa atualização. Então esse acompanhamento desses fenômenos que eu vou mostrar para vocês agora ele é muito legal para a gente entender isso aí. Vou mostrar para vocês então duas fontes de dados mais gerais, mais amplos. Uma delas são as cartas sinóticas da Marinha do Brasil e a outra são os meteogramas do CPTEC. Através desses dados a gente vai compreender mais geral, mais globalmente como se dão os fenômenos. E depois vou mostrar um ou outro site de previsão interessantes para você ver como é que esses dados gerais acabam traduzidos pelos computadores para que você possa dar uma olhada e ver essa meteorologia mais imediata. Esse então é o chamado meteograma modelo global. Por que global? Porque ele dá todas as informações juntas. Né? Então a primeira cartinha que aparece aqui é de chuva, precipitação em milímetros por hora. Aqui os milímetros né, por hora que ele vai dar, né? aqui o tempo dado em dias. Vai de dois em dois dias, né? Primeiro de abril, dois estaria aqui no meio, 3, quatro, cinco, etc. Depois a gente tem a temperatura, temperatura, obviamente, em graus Celsius, ela é dada na escalinha aqui, 18, 21, 24. Então a gente vê aqui, no dia primeiro de abril, ela está variando entre 22. Sobe para 25, depois cai abaixo de 21, e assim por diante. Umidade relativa, mesma coisa, em porcentagem. Né? Aqui é o vento. O vento é dado numa escala de metros por segundo. Então, para ficar mais fácil, você multiplica por 3,5 e você vai ter quilômetros por hora. Tá? Então, aqui 2 a 4 metros por segundo. Multiplica 7 a alguma coisa. 4 vezes 3,5 km por hora. E as setas dão a direção do vento. A origem, no início da seta, e a setinha final, né, apontando para o lado que o vento vai. Então, nesse caso, é um vento norte-sul-leste para oeste. Tá? Aqui, por exemplo, norte para sudoeste e assim sucessivamente. Aqui a pressão medida em HPA, né? 1014. Aí ela vai subir. Aqui a gente vê que tem uma queda de, de, de pressão. Depois ela sobe. E depois nós vamos ver como é que interpreta isso tudo aqui. E aqui a cobertura de nuvens em termos de porcentagem. Tá? Aqui, ó, 100% nublado, aqui vai dar só 20%, vai dar uma abrida, depois vou voltar a nublar. Então, esse é o meteograma. Essa aqui é uma carta sinótica da Marinha do Brasil. O que é uma carta sinótica? É uma carta que mostra as linhas isobatimétricas. Eita, o que é isso? São as linhas com o mesmo número de pressão em HPA tá tem a distribuição não só da pressão em cima do mapa do Brasil e da América do Sul e do Oceano como dos fenômenos a eles relacionados então isso aqui por exemplo é uma frente fria tá? é, aqui a gente pode ver uma área de baixa pressão esse bezinho é de baixa aqui tem o valor os valores em cada linha. Então aqui essa é uma linha de 1012 hpa, Ó, vem, vem, tudo isso aqui é 1012 hpa, atravessando todo o continente. Aqui 1016 hpa, vai atravessando, vai vindo para cá. Aqui uma área de alta pressão com 1029 hpa. Então, essa carta de pressão da marinha, ela mostra para a gente toda essa distribuição de pressão e a partir daqui a gente pode começar a observar como é que os fenômenos se desenvolvem. Uma particularidade dessa carta, tanto quanto do meteograma, é que ela tem uma referência de data e de horário que a gente precisa entender. Então essa é do dia 1 um de abril de 2020. Que horas? 000 horas. Zulu. Zulu ou UTC é horário local baseado em Greenwich. Ou seja, 00 horas Zulu ou 00 horas UTC, aqui no Brasil, considerando o fuso horário, é menos 3. Então, quando a gente vê o horário: Aqui a gente tem que entender que esses dados foram coletados às 9 horas da noite do dia 31, que é 1 um meia-noite do dia primeiro. Tá, a mesma coisa no meteograma do CPTEC. Bom, pessoal, agora que a gente já viu os fundamentos, vamos ver na prática como é que funciona. Primeiro nos sites. Mais mastigadinhos aqueles que pegam os dados, colocam no computador e mostram pra gente. A gente já está acostumado a ver, vou mostrar dois deles. E depois vamos ver como é que é, se dá esse acompanhamento aí. Um dos sites que você tem quando você coloca previsão do tempo no Google é ele te, logo te abre essa tela aqui, que é uma tela do weather.com. Depois a gente vai ver no site lá. Ele te dá uma previsão imediata, né? alguns dias da semana, temperatura, se chove ou se não chove, umidade e probabilidade de chuva. É uma coisa bem prática, bem imediata, com os dados baseados ali. Você clica nele, você vai para o site do Weather, você pode ter um pouquinho mais de Particularidades, ele divide lá em hoje de dia e hoje à noite né? te dá nublado, chove ou não chove, temperatura mínima e máxima, probabilidade de chuva né? e a gente vê aqui que ele está indicando no dia 7 um pouco de chuva. Hoje é dia 1. Um outro site interessante. Que a gente tem é o Windguru. apesar do nome engraçado, ele é um site mais voltado para surf, para windsurf, por isso ele leva em consideração não só chuva e vento, né? ele dá mais ênfase no vento é... e nas condições que isso vai estar tá para a prática desses esportes. No entanto, ele já dá uma coisa um pouquinho mais acurada, ele, ele tem essa preocupação. Em mostrar um pouco uh, mais minuciosamente isso aí. Né? Então, uh, nós estamos aqui no dia primeiro e ele está mostrando aqui um ventozinho do quadrante sul, mas nada forte, ele dá velocidade em nós e as rajadas. Isso na Guarapiranga, na região da represa de Guarapiranga, onde se praticam esses esportes náuticos. Ele tem alguns poucos locais para você ver, mas é um exemplo de site que te dá um pouco mais acurado essas essa previsão. E por esse site a gente vê que lá no mesmo dia 7 tem entrada da frente fria. E a gente pode comparar isso aqui com os nossos meteogramas e a nossa carta sinótica e ver na prática o que está que acontecendo para ele dar essa previsão. Olha aqui, ó, a gente já viu a seta vindo do sul, tá vendo, ó? Olha quanto vento sul aqui, ó, ó, ó. Tá? Só que assim não é um vento muito forte, embora aqui aumente em comparação a hoje, né? Velocidade em nós você multiplica por 2, para ter uma ideia em quilômetros por hora, tá? É um pouco menos, mas Dá para você ter uma ideia: 9, são 18 km por hora, 14 km por hora no máximo. Amanhã já vai estar tá dando aqui algo como 20, 24, já um pouquinho mais forte, mas nem tanto, né? Com a temperatura mais alta, por isso talvez chuva. Vamos dar uma olhada depois na carta sinótica para ver. E na terça-feira, dia 7, ele está dando ali pela manhã já um tempo mais nublado. Isso aqui são as nuvens, né? nuvens é, nebulosidade geral, nuvens alta, média e baixa e aqui a chuva, ou não, né? aqui o vento e nós, então tá vendo, olha, vai ter rajada de 20 nós por volta do meio da tarde ali, tá, 20 nós, 40 km por hora, já um ventão, né? tanto que ele classifica aqui como estrelinha para quem está querendo velejar, tudo do quadrante sul, trazendo então talvez uma consequência de frente fria aí. Vamos dar uma olhada lá. Bom, o que, que a gente vê aqui no meteograma do CPTEC? A gente vê dia primeiro, dia 3, é onde nós estamos aqui, né? A gente tem uma pressão constante aqui, mas que ela vai cair conforme vai chegando no dia 3, dia 4, há uma queda brusca na pressão. Né? isso está fazendo com que exista um pouco de chuva aqui né? e ali constantemente com os outros as previsões mais precisas, a gente vê que depois do dia 7 a coisa vai ficar mais chuvosa. tá? Olha a entrada aqui do vento quadrante sul confirmado? tá? No dia 7 para 8 aqui, aquele pico de vento mais forte. Né? E O vento do quadrante sul o tempo todo aqui. Depois que passou a queda, a passagem, isso indica uma passagem, uma entrada aqui de, de frente fria aqui. E é depois que ela entra, a pressão volta a subir, mas ela deixa essas consequências... No nosso tempo aqui. Vamos ver como é que isso está aparecendo. Ah, e aqui, ó cobertura de nuvem, né? Claro, vai chover esse tanto. Tudo coberto de nuvem. Vento sul, aquele vento que veio com a frente fria, que entrou aqui. E vamos ver como é que isso vai se refletir, ou está se mostrando lá nas cartas sinóticas da Marinha. Então vamos ver o que está acontecendo nas cartas sinóticas da Marinha do Brasil. Eu reuni aqui três cartas: do dia 31, 12 horas, Zulu. Do dia 1, 0 horas, Zulu. E do dia 1, 12 horas, Zulu. Vamos ver a evolução disso. Então na primeira carta do dia 31. A gente nota aqui um centro de alta pressão com 1028 HPA, que está ali no sul da Argentina. Uma frente fria subindo entre a área alfa, chegando aqui em Charlie, né? mas bem antes. Ali no nordeste do Brasil. Uma área de baixa pressão, de 1010 HPA, rodeada por uma de 1012. E aqui entre as duas, um pouco mais deslocado para o oceano, uma área de alta pressão de 1020 HPA. Então, o que aconteceu com essa situação 12 horas depois? A área de alta pressão, ela se deslocou um pouco para o oceano, olha lá tá vendo? Ela subiu e saiu aqui para fora. Ao mesmo tempo, a frente fria subiu. Ela estava aqui. Vamos tomar como referência o cruzamento aqui de 30 graus de latitude com 50 aqui oeste de longitude, tá nesse cruzamento aqui. Ela se deslocou, olha aqui, subiu. Para vocês terem uma ideia, cada grau desse aqui, isso é um grau. Cada grau desse são 110, 111 quilômetros. Então, isso aqui é um quadrado que tem 550 quilômetros quadrados. É muita área. Então, ela subiu, estava aqui, subiu. Praticamente 200, 300 quilômetros e o que aconteceu na próxima carta, 24 horas depois? Olha ela aqui, ó. já está chegando no litoral de São Paulo se deslocando então daqui que ela estava originalmente para cá por volta aí de 400 quilômetros, 450 quilômetros. Essa área de baixa pressão, ela deu origem a uma outra área ela estava aqui ela se intensificou mais para baixo e depois ela deu origem a essa área aqui né, de 1010 que é a situação atual da carta atual então nós temos a por um lado a frente de alta que ela de 1028 se deslocou e caiu para 1026 para o meio do oceano, a área de baixa pressão que estava aqui em cima, com 1.006, ela está com 1.010, mas ela está mais próxima aqui da gente e da frente fria. Então, a tendência é que esse mau tempo aqui atinja, como a gente viu ali na previsão mais específica, né? e essa área de alta pressão empurrando essa, essa frente fria para frente isso é que tá acontecendo atualmente é assim que a gente deve olhar as cartas sinóticas da marinha aí pessoal, hoje é dia 2, rapidinho vou mostrar para vocês como é que tá o céu a gente já falou disso no início do vídeo, olha lá olha lá tá? já sabe o nome né? não vou nem falar já sabe o que significa, né? Já sabe de que lado que tá vindo, né? Olha lá. Olha como ele se espalha. Minha casa, lembra? Olha o fundo da minha casa. Tá? Então... Essa é a nossa frentezinha chegando. Eu vou dar mais uma acompanhada. Mas a gente tem que terminar esse vídeo algum dia, né? Porque senão... <laughs> Isso é um vício. A gente vai acompanhando, acompanhando, acompanhando... Não para nunca, né? Claro. Então, vamos terminar vendo os efeitos dessa frentezinha e aí terminar o vídeo. A mudança, vamos ver rapidamente, aquela, aquele centro de alta pressão empurrou, empurrou realmente aquela frente fria para o mar distante, ó, depois da ilha de Trindade. Se formou uma outra área de baixa pressão. Aqui temos aquela área de baixa pressão que subiu, se deslocou aqui para o centro do Brasil. Então, está começando a ter uma característica de mudança de tempo para pior. Não sei até que ponto, vamos ver, a gente espera. Aqui já tem um símbolo de vento, depois vocês procuram no site da Marinha, vocês vão achar. E é isso aí. Agora é só a gente aguardar como é que isso vai chegar com a cara dela na prática e encerrar o nosso vídeo. Aqui, olha, dá uma olhada aqui. É, para vocês verem como é que é esses dados chegam de tudo que é canto solicita-se aos navios que informem sua posição, e direção, intensidade do vento, altura das ondas e pressão atmosférica ao centro de hidrografia da Marinha Serviço Meteorológico Marinho. Então, além dos dados oficiais, são recebidos eh, dos navios em trânsito na nossa área essas informações para que isso tudo possa ser coletado e ser formado isso aqui. Bom dia pessoal. Dia três 7 horas da manhã e olha. Tá chovendo desde as 6 horas, entrou uma pancada mais forte e agora está essa chuva constante. É, se você der uma olhada nas previsões mastigadas, você vai ver que a nossa análise do das cartas sinóticas é melhor está chovendo mais do que estava previsto é... e a gente nas cartas sinóticas pode entender o porquê disso pode acompanhar eu não vou continuar com essa análise porque esse vídeo tem que acabar então com essa frente fria eu me despeço espero que vocês tenham curtido tenham aprendido um pouquinho de meteorologia se você curtiu deixe seu like compartilhe o canal deixe um comentário aí e a gente se vê na próxima frente fria trailerando por aí. Tchau.